Olá, eu chamo-me Mónica, eu tenho 19 anos, eu estou a tirar um curso de Comércio Internacional na Escola Nacional de Comércio em Paris. Já que atualmente estou de 2 meses à Lisbonne, ao Portugal, e je réalise mon stage dans une entreprise de production et commercialisation de textiles qui se nomme Chez Colassin. Donc aujourd'hui, je vais vous emmener avec moi au travail. Bonjour, je m'appelle Patricia. Quantos anos tens? J'ai 27 ans. Há quanto tempo trabalhas aqui? Já trabalho há 2 meses. Ok, e no que consiste o teu trabalho? O meu trabalho consiste no atendimento ao cliente. Basicamente, mantas de lã, mantas de algodão, também temos casacos, lenços, artigos para casa. Tá bem, e gostas do teu trabalho? Gosto. É um trabalho muito sossegado, muito calmo. É uma loja sossegada onde tenho acesso à rua, consigo ver a rua, o exterior, os clientes, e faço muito bem o trabalho. Ok. Perfeito.